pessoal do canal Chakra Silva, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é para me falar das nossas ovelhas. Eu estou muito alegre. Olha aí a Judite, ó, ela já teve a pretinha e agora a Judite, ó, já está em dia de parir, ó. De novo, o bucho dela está muito grande. Aí está aqui a Cleotilde, está aqui a pretinha também já está uma ovelha muito grande. Aí, gente, a gente teve que separar o Zeca. Tava muito agressivo, que nem vocês, eu acho que vocês viram no outro vídeo que a gente tava gravando, ele queria açoitar até a gente. Aí eu tive que separar delas porque a Judite estava prenha. Aí ele ficava batendo na barriga dela. Aí eu tive medo de ele bater na barriga dela e ela perder. Aí por isso eu separei o Zeca tá separado. Tiver o bichinho, o carneirinho, aí eu boto elas junto com ele de novo. Mas agora não. Agora eu vou deixar elas um pouco, elas separadas. Até a Judite ter, porque eu acho que daqui pro fim do mês, talvez ela já tenha um carneirinho. Gente, a Clotilde tava prenha também. Tanto o Zeca não deixava elas comer, era só atrás das ovelhas, da pretinha, querendo pegar a pretinha. Não tava deixando a pretinha comer, nem a Clotilde comer, era batendo direto nelas, ele muito agressivo. Aí a gente acha que o Zeca deve ter batido na barriga da Clotilde. Quando amanheceu o dia que o Luiz foi limpar lá o cercadozinho dela, a gente viu que ela tava com a perna suja de sangue e que tinha tipo ela abortado. Aí a gente pegou e o Zeca também tava agressivo com a gente. Como vocês viram no outro vídeo, ele quis dar uma amarrada em mim quando a gente tava gravando. Quando a gente vinha botar comer pra ele, ele queria dar uma amarrada na gente. Aí a gente resolveu separar o Zeca, até porque a Judite tá prenha, a gente teve medo dele dar alguma porrada na barriga dela, ela perder o carneirinho. Aí a gente pegou e separou o Zeca, colocamos o Zeca lá naquele quintal ali. Ele fica andando aí, um quintal grande, bom pra ele. Assim, esses inscritos aconselhou pra gente que era muito perigoso, né? Dar uma amarrada na gente, prejudicar a gente. Aí aconselhou que a gente vender. Mas pra gente vender ele, gente, a gente ia ter que comprar outro carneiro. E a gente tá acostumado a criar carneiro, a gente sabe que todo carneiro dá amarrada. Não tem pra onde correr. Todos dão uma amarrada. Então a gente tem 3 ovelhas fêmeas, né? A gente tá criando elas para procriar. Se a gente vendesse o Zeca, a gente ia ter de comprar outro carneiro. E ele é um carneiro bom, grande, ele é um bom reprodutor. O defeito nele é isso, essa agressão dele, além de ser com a gente, ser com elas, né? Mas isso é normal de carneiro. Então o que a gente resolveu fazer? A gente resolveu separar para que ele não faça a mesma coisa com a Judite, né? Porque se ele der alguma porrada nela, vai fazer ela perder o carneirinho. A gente já estava separando eles assim, na hora de dormir, a gente separava ela porque ele não estava deixando dormir junto com ele. Então agora a gente resolveu separar ele de vez, que ele não estava deixando mais elas comer direito. Aí para vocês verem, ó. A Judite já tá com a barriga bem grande, a barriga dela tá começando a ficar baixa, aí começa a encher o ubre dela, né? Ela já tá perto de parir, ó, a barriga dela tá bem grande, o ubre dela tá começando a encher, aí quando o mamilo começa a ficar bem pontudozinho, a gente já sabe que ela tá perto de parir. A gente tá achando que esse mês ela vai parir. Aí depois que a gente separou eles, como eu disse, ó, a Clotilde já tá mais gordinha, tá esperta. A pretinha também já tá bem grandinha. Daqui um dia ela já tá até namorando com o Zeca, né? Que ela tá, já tá grande, mas ela ainda é filhote, ainda vai passar muito tempo. Aí quando a Judite parir,
Aí a gente vai botar a Clotilde lá mais ele, para ver se ela pega a cria de novo. A gente primeiro quis que ela comesse a alimentar direito para ela se recuperar, né? Porque quando ela estava junto com ele, ele não deixava ela comer. Era todo tempo correndo atrás dela, da pretinha e batendo. E sem falar nas marradas que ele estava dando na gente, né? Além daquela marrada do vídeo, teve várias marradas que a gente não gravou. Foi várias marradas que ele deu em mim, que ele deu no Luiz. Principalmente na hora que a gente ia dar a alimentação deles. Aí por isso que a gente colocou ele ali. Ele tá isolado aqui nessa parte aqui. Ai, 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 ai. Aí ele passa o dia todinho aqui. Ai, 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 ai. Ele passa. Anda, Zeca. Anda, Zeca. Zeca. Olha aí como anda. Ele vem. Quando ele chama, né? Anda, Zeca. Zeca. Anda. Olha aí, gente, como ele vem na carreira, ó. Ele é bem entendido, ó. Ele tá um carneiro bonito, né? Gordo, ele se alimenta bem. Mas o problema do Zeca é essa agressão dele. Aí eu tava com medo já de entrar aqui no quintal para alimentar as galinhas, que ele tava junto com as galinhas. Aí a gente isolou ele. Mas quando a Judite parir, a gente vai botar a Clotilde junto com ele para ver se ela pega, cria de novo. Aí assim, quando ela estiver prenha, ninguém vai deixar mais junto com ele, por causa da agressão dele. E nós não vamos vender o nosso carneiro, porque para vender, como eu disse a vocês, nós vamos ter de comprar outro, né? Porque a gente vai precisar de um reprodutor para ela. Para elas, porque são três ovelhas, precisa de um carneiro macho. E a gente está criando para elas procriar. Aí também a gente resolveu, porque tem um pneu, né? Aí ele gosta de ficar dando marrada naquele pneu. Aí pode ser até que desestresse mais ele. Ele dando marrada no pneu em vez da gente, né? Porque ele podia acabar ferindo eu, ferindo o Luiz, né? Machucando. Porque cada vez mais a marrada dele estava agressiva e bem mais forte, né? Que ele tá ficando mais velho, mais forte. No começo, ele só fazia encostar assim, mas agora não é mais encostando, não, é de verdade mesmo. Por isso que a gente deixou ele nesse quintal aí, separamos ela. Aí elas estão comendo direitinho, elas estão comendo direitinho. A pretinha tá crescendo, tá ficando bem grandinha, gordinha, né? E ele fica sempre próximo aqui, ó, na cerca. O Zeca vive aqui paquerando ela, não sai não. Agora eu tô com medo quando a Judite parir, se ele vai aceitar o filhotezinho dela. Aí quando a Judite parir, a gente vai deixar nesse cercado ela, o filhotezinho e a pretinha, né? Até um dia desse, gente, a pretinha ainda tava mamando na Judite. Mas não tá mais, já parou de mamar. Todo carneiro é assim. Todo carneiro, e principalmente aqui, que são pouca ovelha, né? Nesses outros cantos, tem muita ovelha e aqui é pouco. E a gente já falou com muita gente, todo mundo diz que é assim. Ele, quando ele vê que a ovelha está barriguda, aí ele fica batendo na barriga da ovelha para ver se a ovelha perde, que é para ele pegar de novo, né? Porque aqui é pouca ovelha, não é muita. Nos outros cantos que é muita, ainda, mas aqui que é pouca, aí ele fica fazendo isso. Mas isso aí é todo carneiro, ele faz isso, ele quer açoitar. É só a gente ter cuidado, né, e manter ele, que nem nós estamos mantendo aqui. Os outros carneiros também que eu criei para trás, eles também queriam bater na gente, queriam bater nas ovelhas. Toda a vida foi assim, aí por isso que a gente nem estranhou, não tá estranhando tanto o Zeca por causa disso, porque a gente já sabe que os outros também queriam bater. Sim, como a gente já criou outros carneiros fora o Zeca, todos são dessa maneira. Aí o que que a gente faz?
Quando ele tá agressivo assim, a gente vai e separa, que é do instinto dele mesmo. Principalmente quando as ovelhas estão no cio, né? Eles não querem que a gente chegue perto. Aí eles vão, começa a dar amarrada, começa assim de novo. Tem gente que diz que é porque a gente bota a mão assim na cabeça, a gente vai ensinando, mas não é. É do instinto deles mesmo. E para se defender, eles dão uma rada na gente, até nos donos, nas pessoas que conhecem, eles dão uma rada. Até nas galinhas, na hora da comida, eles dão uma rada para poder afastar as galinhas, né? Mas só como a gente não quer que ele fique junto delas, porque ele não está deixando elas comer, né? E também dando uma rada na barriga dela para elas não perder o filhote, aí a gente vai fazer assim. Quando ela estiver prenha, aí a gente vai separar. A gente vai fazer dessa maneira para que as outras ovelhas, a pretinha quando estiver prenha ou a Clotilde, não percam os filhotes assim que nem ela perdeu dessa vez. Aí esse é o vídeo de hoje que a gente gravou para mostrar para vocês que a nossa ovelha está perto de parir. Se Deus quiser, esse mês ela vai parir, vai correr tudo bem. Quando ela estiver parindo, se for durante o dia, der para a gente ver ela parindo, a gente vai gravar para vocês, a gente vai mostrar tudo para vocês, como é que vai ser aqui no nosso canal. Então, gente, ajude a gente a fortalecer nosso canal, a aumentar nossos inscritos e também para que cresça a nossa família Chácara Silva. Então, se inscreva, curta o vídeo de hoje, comente aí no nosso canal o que é que vocês acharam do vídeo de hoje. E um grande abraço para vocês, beijo e que Deus abençoe a todos vocês. E tchau! Tchau! Até o próximo!